Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, esse vídeo é um pedido aí do nosso inscrito Cleiton Pereira. Obrigado, Cleiton, por assistir nossos vídeos. Obrigado por todos que assistem os nossos vídeos. Deixe seu like, quem não for inscrito, se inscreva no canal, ajuda nosso canal. Gratidão e paz a todos. Rua Vinícius de Moraes. Rua Vinícius de Moraes, bairro Santa Rosa. Escola Estadual Angelino Pavan, do nosso lado esquerdo. Escola Estadual Angelino Pavan. Avenida Olímpica. Estamos nós na Avenida Olímpica, bairro Santa Rosa. Thank you.
de lá já não é mais Santa Rosa. A Santa Rosa é só até aqui, ó. Isso aqui, creio eu, que é que divide Santa Rosa. Não, de lá é Santa Rosa também. Olhei na placa ali, do lado de lá também é bairro Santa Rosa. Paróquia Santa Rosa de Lima. Então, deixando a rua Florianópolis, não deu pra ver o nome dessa. Rua Cartola. Deixando a rua Cartola, uma pracinha legal aqui, ó. Vamos descer a rua Monsueto. Isso mesmo, rua Monsueto. Aí no final da rua Monsueto, nós temos uma reserva ecológica. Do lado de lá dessa reserva já é o bairro Esperança.
Opa. Do lado de lá dessa reserva, Bairro Esperança. Imagina o tanto de manga que não tem aqui na época das mangas, hein? Aí do lado de lá é o Bairro Esperança, não é muito suave não, viu? Não adianta mentir que o Esperança não é suave, fica ligeiro. Deixa eu ver se aqui ainda é o Santa Rosa. Eu vou vendo pelas placas aqui, ó. Rua Elis Regina, Santa Rosa. Rua Elis Regina é o que divide aqui Santa Rosa do Esperança. Essa rua nós já passamos, vamos cair pro lado de cá. De volta à Avenida Vinícius de Moraes, ou Rua Vinícius de Moraes. Ataliba Moreira. Rua Ataliba Moreira. Só não sei se ainda é o Santa Rosa, né? Não deu pra ver. Creio que sim. Thank you.
lugar não é muito grande não, gente. De volta à Rua Elis Regina. Já passamos aí também, mas vamos até o final dela. Essa que divide aqui o Santa Rosa do Esperança. Rua Elis Regina é a rua. Pronto? Alô? Aqui, pessoal, se não tiver enganado, é zoonoses. É isso mesmo, aqui do nosso lado direito. É a Zoonoses de Uberlândia. Sempre foi bem antigão aqui, viu? Aqui, ó, do nosso lado direito, a Zoonoses, Centro de Controle de Zoonoses. Centro de Controle de Zoonoses. Avenida Alexandrino Alves Vieira. Avenida Alexandrino Alves Vieira. De ambos os lados, bairro Santa Rosa. Pracinha aqui. Praça Lupicínio Rodrigues. Praça Lupicínio Rodrigues. Bairro bem tranquilão, viu? Rua Aracaju. Rua Aracaju, bairro Santa Rosa.
meu chefe. Qual é o nome dessa rua aqui? Álvaro Alves Pinto. Álvaro Alves Pinto. Obrigado. Rua Álvaro Alves Pinto. O morador falou ali. Todas esquina tem a placa indicando o nome da rua. Casona boa aí na frente, ó. Casa boa aqui. Do nosso lado direito é um descarte de entulho, né? Eles chamam aqui ecoponto. E é isso aí, fica o vídeo aí para o nosso amigo analisar como que é o bairro que ele vai morar. Eu acho que já deu para ter uma noção. Rua José de Lourdes Simão. Rua José de Lourdes Simão. E é um bairro nobre, viu, cara? É um bairro bom. Tirando a parte baixa ali, que faz divisa com Esperança, ali não tem umas casas muito novas, não, que é a parte mais antiga. Mas aqui pra cima são as casas mais novas. As casonas boas. Fica o vídeo aí, deixa o like. Quem gostou, deixa o like. Quem não for inscrito, se inscreve. Gratidão e paz a todos. Vanderlei Francisco da Cunha, parece. Rua Vanderlei Francisco da Cunha, isso mesmo. Deixando a Vanderlei Francisco da Cunha. Aqui, pessoal, é a avenida que teve o carnaval. O carnaval foi aqui.